E aí galera, aqui é o FB e diretamente de onde paramos, a segunda parte de Castlevania Blue Lines. Se eu pegar o machado, ele vai tirar o meu especial. Vem cá, Harpia, morre. Vem, toma. Ih, elas são difíceis de atingir. Vamos aqui. Estamos no próximo stage, matando Harpias. Opa. Ah, vou ter muita paciência, não. Matar elas logo. Aproveita que eu tenho bastante cristal. Os cristais eu uso para o especial. Eles gastam os cristais. Por isso que eu tenho que ficar pegando durante a fase. Forte pra caramba, né? O bicho pega a coluna e ainda tenta te atacar. Essas arpias tem que ficar espertas, senão é. Olha lá, nossa. Ele é forte, hein? Nossa, ó. Acho que essa sala tá meio errada. Tchau, falou. Tô indo embora, filho. Vou lá aqui. Matei esses dois zoiudos. Sorte que ele abriu na hora. Senão ele não ia morrer. Bom, matei essas arpias aqui. E eu vou subir por aqui mesmo. Nossa, olha quanto que eu peguei. Na sorte. Morre, Harpia. Morre, Harpia. Parkour. Opa. Fazer meus parkour aqui, até aqui. É, eu acho que. Ah, como esse jogo não é de XP, eu não vou ficar matando muito bicho, não. Se fosse XP, né? Você sabe, farmar monstro até upar de nível. Só mais um subchefe, um daqueles, sei lá, cobra esqueleto. Na verdade, isso aí é um dragão branco. Por quê? Porque eu já joguei um outro Castlevania que diz que o nome dele é esse aí. Parece uma cobra de novo, uma cobra de ossos, sei lá. Outro bicho registrado assim. Pronto, matei. Mais um subchefe. Opa, nossa, tá mexendo tudo. Opa, sobe, sobe. Vou ficar pulando, não, vou usar esse meu método. Tchau. Olha lá, as medusas de novo, sempre pra me atrapalhar. Nossa, cara, tá tudo indo pra um lado e pro outro. Não tô gostando disso, não. Sobe. Falou, pessoal. E aí, sobe. Beleza. Sai, medusa. Sobe. Ih, não vai dar certo. Ah, deu. Beleza. Pula aqui. Ih, caramba, não vai. Agora eu tenho que fazer isso aqui. Sobe. Caramba, até quando eu vou ter que ficar subindo essa torre? Ih, subi. Beleza. Aí, agora uma múmia. Morre, múmia. Toma. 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 Múmias e morcegos. Mata aqui. Ah, vou matar essa múmia aqui pra não me dar problema. Subir aqui. Ah, outra coisa chata desse pulo. O pulo desse cara é terrível, cara. Você tem que ir um pouquinho pra trás, pra frente aí pra conseguir pular. Se você tiver na cara do objeto e pular, ele não pega a altura. Você tem que pegar um pouquinho de distância. Nossa, que isso? Opa, então vamos correr. Detesto o cenário que vai me empurrando. Vem desses bichos pra me atrapalhar. Nossa, olha a torre lá atrás. Eu tô girando ela? Nossa, que confusão é essa? Onde eu tenho que ir? Ah, já sei, vou ficar aqui no meio. Sai, bicho! Sai! Double kill! Que incrível! Matei mais um! Monster kill! Kill! Kill!
Ih, esse aí eu não consegui. Vem cá, eu pego na volta. Morre! Ih, morre! Morre! Ih, continua pra cá. Nossa! Olha o tanto de coisa, cara. Como se não bastasse eu subir aquilo lá, aquela torre azul, agora eu tô nessa. Sai! Sobe! Sobe! Sai daqui! Sobe! Sai daqui, bicho! Nossa! Seus irritantes! Opa, eu vou vazar! Falou! O cenário parou! Nossa! Agora eu tô bem no alto, né? Nossa! Que bicho é esse? É o chefão. Usa um especial nele. Pula. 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 Aprendi essa técnica. Já morri algumas vezes nele. Então esse chefe é bem fácil. É só eu ficar saltando com a lança assim, pra fugir dos ataques. E ao mesmo tempo atingir ele quando ele vier na minha direção. Tô. É só ficar nisso. Porque se eu ficar andando para um lado e para o outro, como vocês estão vendo que a torre está girando, tudo está girando, aí eu caio lá embaixo e já era. Eu perco toda a minha vida. Pula, pula, pula. Ai, droga, errei. Pula, espera ele vir, ataca. Ele vai fazer isso até a metade, um pouco menos da metade do sangue. Aí depois disso ele vai mudar o padrão. Pula. Acerta ele. É bom que esse pulo com a lança, né? Que ele usa a lança, ele desvia de qualquer ataque. Então eu vou usar essa técnica muitas vezes. Já que não tem esquiva, né? A esquiva dele é justamente isso. Ele fica invencível quando ele faz esse movimento. Nossa, quase caí lá embaixo. Caramba, ô bicho chato! Morre! Aí ó, mudou o padrão, agora é mais fácil. Na hora que ele vem, eu pulo, ó. Toma! Ih, errei o time. Toma! Toma! Tá quase morrendo. Toma. Ah, agora eu aprendi, ó. A hora que ele estiver vindo, toma. E a gente pula. Monster kill, kill, kill. Matei. Toma. Morre aí, otário. Agora a torre até parou. Tá girando bem devagar. Bacana, um cenário 2D com as coisas girando. Password, como antigamente. E agora vamos para uma fábrica. Vamos lá, stage 4. O pessoal lá no fundo, esse cabelinho lá no fundo. Nossa, tá com capacete de guerra aí, dá o escondido no latão. Ah, não vou pegar ele não. Vou pegar aqui os cristais, morre. Os bichos vindo lá de trás pulando a cerca pra me pegar. E ainda alguns têm escondido no latão lá. Ah, não vou matar vocês não. Vou embora. Ó, vem cá, toma. Ih, ele ressuscita. Esse aí tem que tomar dois hits pra morrer. Toma! Não vou perder tempo com vocês não. Só com os necessários mesmo. Ih, nossa, me acertou. Toma! Nossa, esse aí eu só dei um hit e ele já morreu. Será que dá? Será que dá? Tem que ser bem rápido. Ah, não. Não dá não.
Oi, esteira chata. Vamos lá. Pegar, ver o que, que tem aqui. Opa! Ih, achei uma carne, ó. Uma carne dentro de uma parede, hein? O almoço tá garantido. Esses jogos brotam carne de... Brota almoço, janta de lugares diferentes. Morre, caveira. É bacana, cara. Esse caveira tem capacete de guerra. Deve ser soldado. Toma. Nossa, eu tirei espada, eu tirei escudo e depois matei ele. E peguei o machado. Ah, eu também sei jogar, filho. Aí, eu também sei entrar na brincadeira. Mata esse aqui. E pronto, vamos lá. Mais um aqui. Lança de fogo! Aí, minha lança de fogo. Vou queimar todo mundo. Nossa, isso aqui é pistão, né? Parece... É aqueles negócios de motor de carro, né? Pistão. Caramba, só que tamanho gigante querendo me esmagar ainda. Olha esse aí, ó, tamanho frenético. Nossa, quanta corrente, quanta engrenagem. O cenário tá poluído. Ainda tem as famosas medusas pra me atrapalhar. E essas caveiras aqui, que eu mato fácil. Ah, matei aqui, matei aqui. Matei essa caveira aqui. Ih, deixa eu ver, deixa eu pensar um pouco. Pra cima, não, é por aqui mesmo. Deixa eu ver. Aqui. Sai, medusa. Ih, nossa, consegui subir na cagada. Vou subir aqui. Subir aqui também. Ah, falou pra vocês, trouxa. E deixa eu ver. Ah, já entendi. Vou matar esse fantasma aqui. Fazer o que tem que fazer, ó. Pula. Aí vem. Opa, espera um pouco. Pula. Pula. Aê, fácil. Matei esse fantasma aqui e subi ali. E... Beleza. Nossa! Tropeço, é você! Opa, ele solta aterraio no chão. Calma, cara, tá bravinho. Toma! Ei, matei o tropeço. Nossa, acho que eu não posso encostar nisso não. Pera aí. Ai, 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 ai. Aí. Nossa, que isso? Nossa senhora. Insetos voadores e corredores ainda, não? Eles voam e depois começam a correr. Nossa, que bacana. Opa, esse aqui tá mais rápido. Vamos lá, calma. E corre. Aê, deu certo. Nossa senhora, e agora? Já entendi. Vai, ai. Agora, ai. Quase, ai. Calma. Aí, mais um pouquinho. Aê, nossa. Vocês não tem noção, é que agora eu passei fácil, mas eu travei naquela parte de um jeito que, nossa, demorei 2 dias pra passar dela. Brinks, demorei 1 hora. Até eu descobri o que tinha que fazer, eu tava morrendo, porque aquele troço tirou bastante vida. Nossa senhora. Morre aqui. O espaço é bem curto justamente para eles me jogarem lá embaixo e morte na certa. Nossa, esse negócio fica balançando, velho. Nossa. Vou matar você, cara. Olha lá, toma. Opa, calma, espera o time. Aí.
esperar mais um pouco. Aí. Pronto, passei. Gente, quanta engrenagem. Aquele item que eu não quero e vamos continuar. Nossa, olha o boss. Eu falei muito engrenagem, o boss é uma engrenagem. Nossa, toma. Pelo que eu entendi, toma. Tem que acertar na bolinha ali. Opa! Foge. Toma, toma. Oh, bacana, quando eu vou acertando nele, ele vai diminuindo. Eu não sei se isso é bom ou se é ruim. Eu acho que é bom. Toma. De novo. Opa, agora embaixo. Toma. Ih, virou o carrinho. Toma. Ih, mudou. Eu não vou dar chance não, vou te matar antes. Toma. Monster kill, kill, kill. Matei. Bom, pessoal, eu acho que o vídeo também já ficou um pouquinho grandinho aqui. Eu vou dividir ele em mais uma parte. E a próxima parte já vai ser a final, então... obrigado a todos que assistiram por aqui. E é isso, nos vemos na parte 3 final de Castlevania Bloodlines. Falou! Aqui é o FB, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá aquela força, clica aí no gostei. Também, favorita esse vídeo, né? Coloque esse vídeo nos seus favoritos, isso aí vai ajudar. Não se esqueça também de compartilhar com seus amigos nas redes sociais, né? Isso aí ajuda bastante na divulgação. E também, se você é novo no canal, se inscreve aí. E eu tô começando o canal agora, e se o projeto for bom, ainda tem bastante coisa pela frente, então dá aquela força pro canal crescer. Me ajude a fazer esse canal com a força de vocês, vai ser bastante bacana. Então, brigadão a todos que me ajudaram. E também comentem aí o que vocês acharam desse vídeo, pra gente conversar um pouco nos comentários. E falou, tchau!